Segundo carta que recebi, a moça tem a memória da vida passada, quase a flor na pele. Agora vou provar. A alma volta do outro lado da vida para viver em outro corpo. Família, esse pode ser o caso mais importante da minha carreira. Qual é o mesmo nome da moça, doutor Julião? Mas, por favor, não me envolvam nessas coisas.
onde estava a prisão. De que se correspondia com ele.